sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. Nova aqui no canal, seja muito bem-vinda e muito bem-vindo. Se já é de casa, bora mais um vlog. Esse é o vlog das pequenas mudanças que vão dar muito trabalho aqui no nosso quarto. Se você gosta desse tipo de vídeo, já vai deixando teu joinha, se inscreve no canal pra fazer parte da família. A gente sempre que dá, faz algumas mudanças que a gente pode fazer com as nossas próprias mãos, né? Eu sou a mulher que filma e o Isaías é o que faz o peso pesado, mas somos uma equipe. E hoje o Isaías vai tirar esse negócio aqui, eu vou filmar melhor aqui do outro lado. Isso aqui também foi ele que fez em outra ocasião, mas não está harmonizando com o nosso quarto, então a gente vai desmontar. Diz oi, amor. Oi. O pessoal deve pensar, ele desmonta e monta demais. É, ele desmonta e monta, mas vai dar certo. Pronto, bota lá. A Belinha tá aqui. Estamos finalizando ainda o processo da cozinha, né? Mas já foi o vlog que você já viu. E nesse aqui você vai ver. Eu vou virar aqui a câmera. Eu vim só iniciar o vlog. Eu acabo esquecendo sempre. E hoje eu lembrei. Vou virar aqui o celular pra te mostrar essa parede aqui que vai ser a grande transformação desse quarto. Peraí. Pronto, gente. Como vocês estão vendo, né? Aqui era um local onde a gente tinha separado pra gente estudar e tudo. Mas tinha um desconforto devido... Às vezes o Luiz entrava uma vez, a gente tá de costa gravando e pegava ele, né? E a gente vai fazer algo bastante interessante nessa parede aqui, né? Eu quero já mostrar pra vocês de antemão, ó. A ideia que eu tive, né? Pra gente não ficar sem mesa, ó. Bastante seguro, né? Daqui desse local aqui... Vai ter um cenário aqui atrás, né? Desse local aqui vai sair muitas, né? Muitos temas, muita gravação. E aqui é um local onde eu tirei, tô reservando para me estudar, né? Chega a noite do trabalho, um pouco cansado, reservado, não quero tirar o vinho da TV. E aqui é onde a gente vai estudar, vai comentar, vai gravar vídeo, né? Vocês vão pedir temas, nós vamos gravar vídeo relacionado a casamento, sobre casamento na igreja, ministério, tudo essas coisas, né? Então aqui vai ser o nosso cenário, aqui atrás é algo bastante... legal, interessante, né? Não vou falar agora. É novidade mesmo. Por enquanto, é esse aqui, ó. Né? Deu, amor, foi fácil fazer? Não. Eu quebrei muita cabeça devido a questão de altura e a questão dos pés, né? Para que os pés viessem encaixar dentro, né? Porque aqui tudo tem uma matemática, né? Aqui, ó. Ó. Por questão de espaço, o Isaías teve essa ideia. Porque, ó, pode usar a mesa aberta... Tá sujo, gente, porque quem tá trabalhando aqui, né, ó. Aí pode usar a mesa aberta e se não tiver usando a mesa, é só baixar assim, ó. Fechou, ela... tem espaço, né? Isso, aí ela fica o espaço aberto pra caminhar. E quando quiser estudar, é só abrir a mesa e os pezinhos dela. Vai, amor, abre de novo. Ó, bastante fácil, prático. Olha só. Ó, super seguro. Zéz não fez vídeo porque foi na correria fazendo. Mas se vocês derem muito like nesse vídeo... E esse vídeo foi muito bem visualizado, a gente volta, mostra, né? Mais pertinho. Aí o Isaías volta e faz um vídeo só dessa mesa. Mas a gente precisa da sua ajuda nisso. Ó. Compartilha os nossos vídeos com a família, com os irmãos da igreja. Porque assim a gente traz mais conteúdos interessantes pra compartilhar com você, tá bom? Agora vamos lá, Isaías vai terminar aqui de tirar a sapateira, como eu falei. Ali é a caixa das impressoras que a gente trabalha. Aqui ele vai tirar tudo, vai colocar os sapatos naquele sapateiro que eu já mostrei no vlog de comprinhas, que a gente comprou pra colocar aqui nesse canto. Quando for arrumar tudo, eu volto nesse vlog pra mostrar pra você. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change and I feel that you mean it. You mean it. You're so right, we're losing track of time. Buying things online and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down?
the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow mais um dia aqui das mudanças. Isaías já começou a fazer essa parte aí. Isso aí é pra que, amor? Já segurar. Pronto, ele teve que bater, ó, bastante pra poder abrir, né, a parede. Pra quando ele for usar... Fala aqui, Luiz, sai, tem poeira. Quando ele for colocar a cola, né, que é o gesso, pegar. Então esse foi aí o primeiro passo, né, pra fazer a colagem das peças. E agora já vai começar a fazer a montagem. Pronto, gente, tem que ficar pastoso assim, ó, né? Ficar bastante pastoso, ó, certo? Sempre falo que a dica que eu dou é você reptar no negócio aqui, ó, reto aqui, ó. Vou pegar esse pedacinho de piso aqui, ó. É o jeito que eu sei, eu não sou profissional, né? A gente faz as coisas que a gente não tem condição de pagar um profissional da área pra fazer, né? Então nós vamos botar aqui primeiro, ó, certo? Ó. Aqui com a... Aqui é pra segurar a parte de baixo, certo, gente, ó? É? Não. Pronto. É, a largura dessa parede aqui, ó, ela tá dando mais ou menos 1,20m, né? Então eu vou começar daqui, ó. Vou começar dessa parte aqui, gente. Porque se eu começar daqui, vai ficar... Às vezes dá uma diferençazinha, né? Entendeu? A pessoa que é profissional, ela sabe fazer, né? Eu gosto de fazer daqui pra cá, porque as emendas vai ficar tudo pra ali, ó. Né? Então, nós vamos pegar agora, ó. Pegar a placa aqui, ó. Essa placa é uma placa um pouco pesada, que ela é no tamanho de 49x49, ó, né? Então vou pegar a placa aqui, ó. Se tiver algum profissional na área aí, você vai me desculpar, mas só sou mesmo iniciante, dá pra gente fazer aqui, ó. Eu sei que a gente bota aqui, ó. Ó. A gente vai tá aqui, ó, no meio. Bota no meio. Com certeza tem alguém no canal aí profissional da área. Queria muito pagar um profissional, né? Até para ajudar a valorizar o trabalho da pessoa, mas infelizmente a gente não tem condição de pagar. Eu compro as placas de gesso, compro o gesso cola, né? O gesso adequado. Ó. Ah, tem que ser um gesso pra... bom. É... próprio gesso, o próprio gesso. Não é o mesmo gesso que a gente faz as coisas, não. O gesso chamado gesso cola, né? Então, gente, tá aqui, ó. A gente vai aqui agora, ó. Tá aqui. Ai, muito pesado aqui essa placa. Muito pesado. Ó, tá aqui, ó. Esse limite aqui, ó. Ó. Que lindo. A gente vai, né? E a gente... Fica segurando um pouquinho. Tem que botar aqui. Se não me engano, tem que usar isso aqui, ó. Esse quadro, né? Pra ver se tá reto. Ó, tá praticamente, né? Retinho, né? Então tá seguro aqui. Tem que segurar alguns segundos até pregar, né? Não pode dar muita força, viu, gente? Não quebra. Vou segurar aqui pra não. Aqui, ó. Legal que. Tá na parede bem batidinha. Ela dá certo. Dá uma seguradinha, né?
falei pra vocês, né? A medida da placa, ela é em torno de 49 centímetros, né, ó. Então, ó, peguei aqui, ó. Tá assim, vocês entenderam, ó. 49 centímetros vai bater em cima disso aqui, ó. Então, já botei a placa aqui, tá aqui a placa, ó. Agora eu vou serrar pra que dê certo aqui o tamanho, entendeu, ó. Aí eu vou pegar aqui, como eu já marquei aqui, ó. Já fiz um processo de marcagem. Eu vou fazer aqui um simples coisa, ó. Vou marcar, né, a altura lá. A altura lá e vou cortar, entendeu? Aqui não é duro de serrar, tá certo? Agora sim, tem que tomar o cuidado, porque se você serrar errado, você perdeu a peça, né? Ó. Tem que ter bastante cuidado. É. E esse não tá totalmente seco, né? Ah, não. Por isso que é mais facinho de serrar. Tá mais... É melhor você cortar menor, porque você vai abrir a peça do que você tirar logo um tamanho todo, entendeu? Ó. We'll be right back.
chegou a hora mais divertida. A hora da limpeza. Né, Luiz? Ele tá limpando aqui, ó. Tá limpando, Luiz? E é. Tá bom. Vamos vai aqui. Que é a mesa que tá coberta. Vamos limpar, né, Luiz? Papai, vai varrer, vai subir poeira, gente, sai. Trabalhar com esse ajudante aqui, o servente, é difícil, viu? Mostra aqui teu trator, Luiz. Cadê o trator? Tá, cadê o trator, vez, Luiz? O trator? Cadê? Cadê? Mostra a mamãe aqui, ó. Aqui na minha aqui, mão. Aqui, ó, filho. O trator de... O trator trabalhou, viu? A reforma todo dia, o trator tava direto mexendo. É, o trator do Luiz. Isso aqui foi ele que juntou, amor. Bota aí. Ainda vazio. Trator do Luiz. Espera, essa aqui quebrou, aí não dá pra usar. Mas já tá finalizado. Quando a gente limpar aqui, eu mostro tudo direitinho. Sai daí, Rita. Sai daí, Rita. Vai. Vlogs nunca são finalizados pelo construtor. Porque ele sempre tá cansado. Terminamos por parte, né, amor? É, aqui, gente, nós já fizemos, né? Rapaz, como você viu, né? Vamos mostrar lá pro cenário, né? Vai, bora. Ó, é melhor ficar em pé pra mostrar tudo. Tá, vai. Bom, gente, né? Aqui ainda vai. Aqui ainda falta deixar, né? Eu já faz, só passei só um gesso pra rejuntar. Não tem mais, você vai lá pra ver que já tá, né? Quase terminado. Tá faltando agora. Tem que esperar só secar mais pra lixar os cantos, né? Lixar os cantinhos, tudo, pra deixar tudo igualzinho, né? Aí o nosso violão vai ficar aqui, né? Que foi um corte muito difícil, o corte da tomada, mas eu dei o acabamento e ficou legal, né? Ficou bom? Ficou bom. E a mesa? Aí agora, gente, olha aí, ei, a mesa. Luiz chegou. Aqui pasta, vai Luiz. Ser... Pera aí, Luiz. Pasta, Luiz, vai, pera aí. Luiz, me dá um bom... Né? Olha aqui, tá mostrando aqui? Tô. Aqui também a novidade faz parte do cenário, né? Então aqui... É onde vou estudar, né? Fazer, começar a voltar aos estudos, né? É... Pra tentar um concurso público. E daqui também a gente vai fazer vídeos, né? Sobre temas, né? Que vocês mandarem pra gente através do Instagram, do YouTube. Nós vamos gravar aqui. Eu e a Karine aqui, né? Aqui também nós vamos gravar louvores, né? Ai, aqui será um vídeo bastante completo, né? Pronto, vamos finalizar por aqui, né? A cama tá no mesmo lugar. E eu voltei pra finalizar o vlog do quarto, porque ontem a gente terminou na correria. Meu cabelo tá cheio de creme. Tinha que deixar uma caneca lá no Genibaú, de uma amiga que encomendou. E já tava escuro, né, pra gravar, que a noite fica um pouco ruim a imagem. Então eu deixei pra finalizar hoje de manhã. Vou virar aqui o celular agora pra te mostrar como é que ficou a parede e... A sapateira também, que eu acho que eu não mostrei direito. E o armário dos livros. As mudanças que foram feitas aqui no nosso quarto. Bora ver. Cuida. Cadê? Então, entrando aqui, ficou essa estantezinha de livros. Que era, se eu conseguir aqui uma foto, eu vou botar. Era a antiga sapateira. Ficava aqui nesse canto. Agora são os livros. Alguns livros que eu estou lendo. Aqui ficaram meu material de trabalho, né? Que é os meus tripés, que eu sempre tô usando. Então, deixei aqui em cima. Tem uma escova de cabelo. Aqui ficaram os sapatos. Aqui tem uma pretinha deitada, que eu fechei a porta e ela ficou aqui dentro. Aqui ficaram os nossos sapatos. O outro ficou no quarto dos meninos. Esse aqui ficou com os nossos sapatos, os meus, do Isaías. Aqui tá o espelho que já tinha. Aqui estão os cremes que também já estavam aqui. Aqui tá uma obra de arte do Isaías, porque na hora de montar o gesso, ele esqueceu do detalhe da cortina. Tinha que ter feito ali no cantinho. Como ele esqueceu, vai ter que levantar isso aqui, né, que é o negócio da cortina. E vai ter que colocar mais em cima, ou seja, a cortina que a gente tem não vai dar mais, porque vai ficar mais alto e não vai cobrir tudo. Então a gente tirou a cortina, porque não tinha onde colocar. E por enquanto vai ficar esse lençol aqui, até a gente providenciar a cortina nova. E aqui ficou a parede, né? Espetáculo feito pelo Isaías. Ontem eu não gravei muito, quem gravou foi a Bela, que eu tava mais na cozinha. Mas a Bela gravou os detalhes aí pra você, né? Eu acho que ela mostrou bastante, que ela gosta de gravar detalhes.
E essa parede foi feita pra gente gravar os vídeos temas, sentado, né? A nossa poltrona é essa por enquanto, mas aí quando a gente puder a gente compra uma melhorzinha pra ficar eu sentada e o Isaías também. Essa parede foi feita proposital pra isso, pra ser um cenário de vídeo, pra eu cantar, pra eu gravar lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, vai lá seguir, tá bom? É o mesmo nome do canal, Um Casamento em Construção. Eu sempre entro pra gente conversar, pra gente bater um papo, ler a palavra e louvar também. Então, esse cantinho foi feito pra gravações, pra eu fazer vídeo de look, né? Quando eu tiver alguma loja, a loja me procurar, eu venho, faço um vídeo bem bonitinho aqui, nessa paredinha, pra ter um cenário bonitinho, né? Então, se você gostou da ideia, se você quer fazer na sua casa, deixa pergunta, que se tiver bastante pergunta sobre isso, a gente volta no próximo vídeo, explicando como foi feito, quanto a gente gastou, porque o Isaías não tá aqui agora, tá lá embaixo limpando o carro. E essa mesinha também aqui foi feita pelo Isaías, né, como eu mostrei. Peraí. Essa mesinha também foi ideia pra que ficasse um lugar mais aconchegante, né? Eu posso gravar tanto look, que eu tenho espaço pra gravar, e posso também gravar sentada, e também serve de estudo, né, pro nosso cantinho de estudo. Olha só. É uma mesa que é inclinável. Ela tem esses pezinhos, mas eles dobram e ficam dentro. Também, se você quiser vídeo só sobre essa mesa, o Isaías vai fazer uma próxima pro quarto dos meninos. Se vocês quiserem muito, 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 comentarem muito, a gente faz um vídeo só fazendo a mesa, ensinando pra você o passo a passo dessa mesinha aqui, tá? Aqui, futuramente, a gente quer colocar aqui uma plantinha, um jarrinho. Mas é tudo de cada vez, né? Devagarzinho. Primeiro faz uma coisa, depois faz outra. E assim ficou a mesinha. Ali ficou a parede de gesso. Aqui minha cama já estava assim. A gente não colocou gesso em toda a parede, porque ficava um valor muito alto de gesso, de material. E a gente não tava com condição pra isso no momento. Então a gente fez só o que a gente podia, que precisava no momento, que era um cantinho de gravação. Quando a gente puder, a gente faz o restante do quarto, tá bom? Esse foi o cantinho de gravação. Você vai me ver muito gravando aqui agora. Se Deus quiser, mandem perguntas, sugestões de vídeos. Karine, grava sobre casamento, grava sobre família, grava sobre... Pergunte que eu respondo, tá bom? E ficou assim, olha só. É a nossa cama. Aqui já tava o guarda-roupa nesse cantinho aqui. Aqui ficaram algumas coisas que são caixas vazias que a gente gosta de guardar. E esse ficou o nosso quarto. Aí tem mudanças na sala também, que eu vou mostrar no próximo vlog. E mudanças no quarto dos meninos, que vai ser nas próximas semanas. Vou aparecer aqui agora pra te dar tchau. Olha só como ficou lindo. É porque tá fechado aqui, né? Tô soluçando. Esse foi o nosso vlog. Se você gostou, deixa seu joinha, que é muito importante pra gente. Se inscreve no canal se ainda não for inscrito e estiver gostando dos nossos vídeos. Compartilha o nosso canal com a tua família, com os amigos da igreja, com o grupo da família. Chama todo mundo pra vir pra cá, pra vir fazer parte da nossa família, aprender junto com a gente, que a gente também está em construção. E a gente se vê nos próximos vlogs. Se você tem uma empresa e quer ser divulgada aqui no nosso canal, entre em contato comigo que eu vou te responder com muita alegria. Será um prazer divulgar a sua loja, a sua empresa, tá bom? Deus te abençoe, abençoe tua casa, a paz do Senhor. Tchau! Cuida! Nos próximos dias tem mais mudanças, aventuras das férias do papai. Cuida!